Olá pessoal, vamos continuar a nossa pintura de legumes, tá? Olha como é que já tá lindo. Não, tô apaixonada, gente. Vocês não sabem o que é isso. Mas vamos continuar, certo? Vamos pintar agora este pimentão aqui. Esse pimentão aqui é o vermelho, mas ele tem um pedacinho de amarelo. Só mesmo um pedacinho. Só este. O restante é com vermelho e tomate. Vamos preencher ele com vermelho e tomate. E depois a gente vem fazendo, dando profundidade e a claridade. Encher todo vermelho tomate. Gente, tem que praticar bastante. Eu ainda não sei tudo, não sei, muita coisa eu não sei, mas a gente vai aprendendo. A gente vai fazendo, vai aprendendo. Tudo a gente consegue aprender. Se a gente botar para aprender mesmo, a gente consegue. Poucas coisas a gente não consegue dar conta, mas a gente dá conta, viu, gente? A gente dá conta de aprender, de fazer. E é muito prazeroso. Esse aqui é o púrpura. Acho que vou pegar outro. Outro pincel. Tô entrando aqui com púrpura. Continuo com o purpura ainda, não troquei. Aqui a gente coloca um pouquinho só de amarelo, para ele não ficar tão vermelhão. Aqui também nesse pedacinho. Só no pedacinho. Vem com um pouquinho de vinho. E dá uma puxadinha pra lá. Bem na pontinha.
desse lado aqui também. Um pouquinho de vinho. Aqui também vai vinho. Aqui vai um pouquinho de vinho. Essa leve misturadinha. A gente vem com o amarelo de novo aqui. Puxa pra baixo. Dá uma puxadinha assim. Esse lado aqui é um pouquinho mais amarelo que o outro. Um pouquinho de vermelho de tomate aqui, ó. Agora a gente vai pintar essa sépia dele com pinheiro. Fazendo essas pontinhas aqui, ó. Agora a gente ilumina com branco. Aqui a gente faz essa pontinha, talinho dele aqui assim, ó, com branco. Agora a gente vai passar para beterraba.
A gente vai usar o púrpura como base da beterraba. Legume gostoso, ó. Gosto da beterraba, ó. Nossa. A gente vai pintando e já vai pensando em comer. Toda essa base aqui é de púrpura. Gente, ó, gente, vocês pintam, vocês vendam, é muito bom. Tem gente que pinta para vender, tem gente que pinta o prazer mesmo de pintar porque gosta. Tem gente que gosta de vender, vende bastante. E assim vai. Vou vir aqui com vinho. Com vinho a gente vem e vai puxando para arredondar ela. Ainda com vinho. No meio aqui a gente não vai passar, que a gente vai dar o brilhinho dela bem. Troquei de pincel. Para fazer essa parte dela aqui. Aqui, gente, aquele ainda é um pouquinho da raiz dela. Depois eu ainda vou fazer um pouquinho mais de raiz aí. Esse lado aqui eu vou dar uma escurecidinha com berinjela. Só são essas partes aqui que a gente escurece só um pouquinho. Depois a gente já vai com branco e vai fazendo a claridade dela.
Aqui em cima eu coloco um pouquinho de berinjela. Tô fazendo aqui umas puxadinhas pra cima. E nossa, berinjela já. Berinjela não, beterraba. Eu olho a cor da berinjela, falo berinjela. Não é berinjela, viu, gente? É beterraba. Eu estou aqui voando. A gente vai fazer umas raizezinhas que sai dela assim, ó. Agora eu vou fazer umas batidinhas de flores. Vou pegar branco e vermelho e vou fazer batidinhas. É branco e púrpura. Aquelas florzinhas, gente, que eu amo tanto. Tô fazendo com duas cargas. E aqui eu coloquei o púrpura e aqui o branco. Aí eu vou lá e faço a batidinha. Aqui também vai uma florzinha. Ficou lindo, gente. Já estamos já finalizando. Já estou terminando, gente. Não perca a paciência. Agora fazer só o botãozinho aqui da flor. Não, esse aqui é muito grande. Tem que ser um menorzinho. Tô fazendo com amarelo ouro. Com a ponta do pincel. Agora, gente, só falta fazer o meu nome. O meu nome é Abelina.
Eu vou assinar bem aqui embaixo para vocês verem. Todo o trabalho da gente temos que assinar, porque é nosso trabalho. O risco, não, eu não fiz o risco, mas eu pintei, então o trabalho eu fiz. E é isso, gente. Até a próxima semana. Não esqueça de dar um like para mim.